chamamos bem-vindo a todos, queremos agradecer a presença de todos os irmãos e convidamos a todos a, de pé, cantar o nosso primeiro hino em adoração ao nosso Senhor Jesus e em seguida a gente vai cantar também o hino Como Eu Amo o Teu Templo para a entrada do nosso pastor. Um abençoado culto a todos. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui. Contemplamos tua face e rendemos culto a ti. Pois um dia a tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa mais. A luz que outrora apagada agora brilha e cada dia brilha mais. Para te adorar, fazer teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui para te adorar e fazer teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Como eu amo o teu templo, como eu vou vir aqui, com alegria a ti eu canto, ó meu Deus e Salvador. São felizes os que andam no caminho do Senhor. Deus escuta quando oramos, ouve sempre o protetor. No Senhor nós temos força, alegria e muito amor. São felizes os que andam nos caminhos do Senhor. Nosso cordial bom dia a todos, chamamos todos bem-vindos à casa de Deus, a este nosso momento de culto, momento de louvor e adoração àquele que nos criou, àquele que nos redimiu na cruz, àquele que nos santificou. Por isso queremos iniciar este nosso momento de culto em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos de Cristo Jesus, por natureza nós somos pecadores, pecamos por pensamentos, palavras e ações e merecemos a condenação eterna. Mas no seu amor, Deus veio a nos redimir em Cristo Jesus com a sua morte na cruz. Por isso, queridos, nós queremos abrir os nossos corações e confessar os nossos pecados a Deus. Eterno Deus, querido Pai Celeste, nós pobres e
grandes pecadores, nos aproximamos de Ti para Te confessar todos os nossos pecados. Querido Deus, nós estamos arrependidos dos nossos erros, dos nossos pecados, os quais nós cometemos por pensamentos, palavras e ações. Confiamos que Jesus é o nosso Salvador e que com a Sua morte na cruz nos perdoou todos estes pecados. Por isso, por causa de Cristo, podemos nos aproximar de Ti e Te pedir: Senhor, tem misericórdia de nós. Senhor, dá-nos o Teu perdão em nome de Jesus. Amém. Diante de Deus, eu vos pergunto se é esta a vossa sincera confissão, que vocês estão arrependidos verdadeiramente de todos os vossos pecados, que creem em Jesus como seu único e suficiente Salvador e que tendes o sincero e o firme propósito de corrigir a vossa vida pecaminosa. Se assim o é, respondei-o dizendo sim. Em virtude desta vossa confissão, na qualidade de ministro da palavra, chamado e ordenado, vos anuncio a graça de Deus. E da parte, por ordem de Jesus Cristo, meu Senhor, vos perdoo todos os vossos pecados, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O salmo para o culto de hoje, nós encontramos registrado no salmo de número 32, versículos 1 a 7, qual nós fazemos a leitura conforme a projeção com a divisão ao meio dos versículos. Salmo de número 32, versículos 1 a 7, e esse texto também servirá de base para o momento de reflexão de hoje. Feliz aquele cujas maldades Deus perdoa, e cujos pecados Ele apaga. Feliz aquele que o Senhor não acusa de fazer coisas más, e que não age com falsidade. Enquanto não confessei o meu pecado, eu me cansava de dia e de noite, Tu me castigaste, ó Deus. E as minhas forças se acabaram como o sereno que seca no calor do verão. Então eu Te confessei o meu pecado e não escondi a minha maldade. Resolvi confessar tudo a Ti, e Tu perdoaste todos os meus pecados. Por isso, nos momentos de angústia, todos os que são fiéis a Ti devem orar. Assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Tu és o meu esconderijo, Tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a Tua salvação, pois me tens protegido. Vamos elevar os nossos corações e falar com Deus em oração. Ó Deus, de quem procede todo o bem, concede a nós, Teus humildes servos, Tua santa inspiração, a fim de colocarmos nossas mentes nas coisas que são corretas e realizá-las pela Tua misericordiosa orientação.
através de Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, que vive e reina contigo e o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Neste momento nós queremos falar com nosso Deus, ouvir as leituras bíblicas para o culto de hoje. A primeira delas encontramos no livro do profeta Ezequiel, capítulo 33, versículos 7 a 9. Livro do profeta Ezequiel, capítulo 33, versículos 7 a 9, onde encontramos assim registrado. Agora, homem mortal, eu estou pondo você como vigia de toda a nação de Israel. Você dará a eles os avisos que eu lhe der. Se eu disser que um homem mau vai morrer, mas você não avisar para que mude o seu modo de agir e assim salve a sua vida, aí ele morrerá sendo ainda pecador. Nesse caso, eu considerarei você como responsável pela morte dele. Porém, se você avisar o homem mau e ele não parar de pecar, ele morrerá como pecador, mas você viverá. Até aqui a leitura do Antigo Testamento para o culto de hoje. A epístola nós encontramos na carta do apóstolo Paulo aos Romanos, capítulo 13, versículos 1 a 10. Romanos, capítulo 13, versículos 1 a 10, onde encontramos assim registrado. Obedeçam às autoridades todos vocês, pois nenhuma autoridade existe sem a permissão de Deus, e as que existem foram colocadas nos lugares por ele. Assim, quem se revolta contra as autoridades está se revoltando contra o que Deus ordenou, e os que agem desse modo serão condenados. Somente os que fazem o mal devem ter medo dos governantes, e não os que fazem o bem. Se você não quiser ter medo das autoridades, então faça o que é bom, e elas o elogiarão, porque as autoridades estão a serviço de Deus para o bem de você. Mas se você faz o mal, então tenha medo, pois as autoridades de fato têm poder para castigar. Elas estão a serviço de Deus e trazem o castigo dele sobre os que fazem o mal. É por isso que você deve obedecer às autoridades, não somente por causa do castigo de Deus, mas também porque a sua consciência manda que você faça isso. É por isso também que vocês pagam impostos, pois quando as autoridades cumprem os seus deveres, elas estão a serviço de Deus. Portanto, paguem ao governo o que é devido, paguem todos os seus impostos e respeitem e honrem todas as autoridades. Não fiquem devendo nada a ninguém. A única dívida que vocês devem ter é a de amar uns aos outros. Quem ama os outros está obedecendo à lei. Os seguintes mandamentos: não cometa adultério, não mate, não roube, não cobice. Esses e ainda outros mais são resumidos num mandamento só: ame os outros como você ama você mesmo. Quem ama os outros não faz mal a eles. Portanto, amar é obedecer a toda a lei. Congregação, pode sentar. Vamos cantar agora o hino Livre para Servir. O hino Livre para Servir. Se tornou e por teu poder agora livre sou livre pra servir, sou livre pra servir ao meu Senhor de todo o coração.
O Evangelho para o domingo de hoje, encontramos no livro de Mateus, capítulo 18, versículos 1 a 20. Mateus, capítulo 18, versículos 1 a 20. Em reverência e respeito às palavras do Evangelho, convido todos a se colocarem em pé. Mateus, capítulo 18, versículos 1 a 20, onde encontramos assim registrado. Naquele momento, os discípulos chegaram perto de Jesus e perguntaram: quem é o mais importante no reino do céu? Jesus chamou uma criança, colocou-a na frente deles e disse: eu afirmo a vocês que isto é verdade. Se vocês não mudarem de vida e não ficarem iguais às crianças, nunca entrarão no reino do céu. A pessoa mais importante no reino do céu é aquela que se humilha e fique igual a esta criança. E aquele que, por ser meu seguidor, receber uma criança como esta, estará recebendo a mim. Quanto a estes pequeninos que creem em mim, se alguém for culpado de um deles me abandonar, seria melhor para essa pessoa que ela fosse jogada no lugar mais fundo do mar, com uma pedra grande amarrada no pescoço. Ai do mundo por causa das coisas que fazem com que as pessoas me abandonem. Essas coisas têm de acontecer, mas ai do culpado. Se uma das suas mãos ou um dos seus pés faz com que você peque, corte-o e jogue fora, pois é melhor você entrar na vida eterna sem uma das mãos ou sem um dos pés do que ter as duas mãos e os dois pés e ser jogado no fogo eterno. Se um dos seus olhos faz com que você peque, arranque-o e jogue fora, pois é melhor você entrar na vida eterna com um olho só do que ter os dois e ser jogado no fogo do inferno. Cuidado, não desprezem nenhum destes pequeninos. Eu afirmo a vocês que os anjos deles estão sempre na presença do meu Pai que está no céu, porque o Filho do Homem veio salvar quem está perdido. O que é que vocês acham que faz um homem que tem 100 ovelhas e uma delas se perde? Será que não deixa as 99 pastando no monte e vai procurar a ovelha perdida? Eu afirmo a vocês que isto é verdade. Quando ele a encontrar, ficará muito mais contente por causa dessa ovelha do que pelas 99 que não se perderam. Assim também o Pai de vocês que está no céu não quer que nenhum destes pequeninos se perca. Se o seu irmão pecar contra você, vá e mostre-lhe o seu erro, mas faça isso em particular, só entre vocês dois. Se essa pessoa ouvir o seu conselho, então você ganhou de volta o seu irmão. Mas se não ouvir, leve com você uma ou duas pessoas para fazer o que mandam as Escrituras Sagradas. Elas dizem: qualquer acusação precisa ser confirmada pela palavra de pelo menos duas pessoas. Mas se a pessoa que pecou não ouvir essas pessoas, então conte tudo à igreja, e se ela não ouvir a igreja, trate-a como um pagão ou como um cobrador de impostos. Eu afirmo a vocês que isto é verdade. O que vocês proibirem na terra será proibido no céu, e o que permitirem na terra será permitido no céu. E afirmo a vocês que isto também é verdade. Todas as vezes que dois de vocês que estão na terra pedirem a mesma coisa em oração, isso será feito pelo meu Pai que está no céu. Porque onde dois ou três estão juntos em meu nome, eu estou ali com eles. Até aqui as palavras do Evangelho para o culto de hoje. Convido todos a confessarmos a nossa fé,
com as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao inferno, no terceiro dia ressuscitou dos mortos, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Congregação, pode sentar. Vamos cantar agora o hino Nem Um Momento Só. Só deixou e o seu olhar e quando eu dava dó ficou e o seu amar e quando me omiti, como se eu pudesse me esconder, nem mesmo quando não vi solução. Que a graça e a paz de nosso querido e bondoso Deus, o amor de Cristo Jesus e a comunhão de Deus Espírito Santo estejam a nos fortalecer e nos abençoar neste momento em que queremos refletir na palavra de Deus, no texto do Salmo de número 32, versículos 1 a 7, com o tema A Importância do Perdão em Nossa Vida. Que Deus esteja a nos abençoar e nos fortalecer. Amém. Estimados de Cristo Jesus, qual é a importância do perdão na vida de vocês? Como que vocês encaram o perdão no coração de cada um de vocês? O texto do Salmo de hoje inicia dizendo assim: feliz aquele cujas maldades Deus perdoa e cujos pecados Ele apaga. Feliz aquele que o Senhor Deus não acusa de fazer coisas más e que não age com falsidade.
Ao olharmos estes dois primeiros versículos do Salmo 32, nós deveríamos dizer que, humanamente falando, nós somos pessoas tristes. Nós somos pessoas que não têm motivo para ter alegria. Porque nós não podemos ser acusados de fazer somente coisas boas. Nós somos acusados de fazer coisas más. Afinal, nós pecamos, nós erramos, nós transgredimos a lei de Deus. E por transgredirmos a lei de Deus, nós merecemos a condenação eterna. Será que nós já não agimos com falsidade? A outra colocação que o salmista Davi diz que é feliz quem não age desta maneira. Então, quando nos deparamos com textos bíblicos que nos mostram a necessidade e a importância do perdão, nós devemos analisar o que isto significa para nós. Porque é muito comum, quando nós falamos do assunto do perdão, sempre olharmos para o próximo. Sempre olharmos para aqueles que fizeram algo contra nós e que então nós precisamos e devemos perdoar. Infelizmente, como seres humanos, nós dificilmente olhamos para a nossa real situação, que nós erramos, que nós cometemos erros, que nós fazemos coisas erradas, coisas más, porque infelizmente dentro de nós ainda temos o pecado ainda habita no nosso coração, nós continuamos errando dia após dia contra a palavra de Deus. E então é importante nós olharmos a sequência das palavras do salmista Davi. Enquanto não confessei o meu pecado, eu me cansava chorando o dia inteiro. De dia e de noite tu me castigaste, ó Deus, e as minhas forças se acabaram como o sereno que seca no calor do verão. Queridos de Cristo Jesus, esta é uma realidade. Se nós não reconhecermos os nossos pecados, se nós não reconhecermos a nossa situação de pobres e miseráveis pecadores, nós vamos sofrer. A nossa vida vai se esvair. Talvez possamos ter diversas coisas materiais. Podemos ter sucesso em nossos empreendimentos aqui neste mundo, mas o não reconhecimento do pecado leva a um coração atribulado, leva a uma consciência pesada, leva a sofrimento, leva a querer esconder o pecado e fazer e continuar fazendo coisas erradas. Por isso o pecado, ele não faz bem. Desde o primeiro momento em que o pecado entrou no mundo, Deus não se alegrou. Muito pelo contrário. Deus foi atrás de Adão e Eva para ver o que havia acontecido. E eles logo arrumaram desculpas para o pecado. Adão disse: foi a mulher que tu criaste que me deu fruto. Eva falou: foi a serpente que tu criaste, Senhor, que me tentou e eu caí na tentação. Infelizmente, esta é uma grande realidade no nosso convívio humano. Muitas vezes, o ser humano, ele não quer reconhecer que ele erra, que ele peca, porque nós temos dentro de nós um sentimento que se chama
orgulho. E esse orgulho, muitas vezes, não nos deixa reconhecer os nossos erros. Mas a palavra de Deus vem a nos mostrar que nós temos que agir diferente. Deus, ao confrontar o primeiro casal pecador, ele não o puniu logo. Ele não jogou o peso do desespero nos seus ombros, mas ele prometeu o Salvador Jesus. Em Gênesis 3:15, nós temos a primeira promessa de Jesus. E o interessante é que esta promessa não foi dita para o casal pecador, não foi dita para Adão e Eva, mas foi dita para o diabo, que havia entrado naquela serpente e havia então tentado o primeiro casal a cometer o erro. E essa promessa, ela é dita assim, Deus falando para o diabo: eu farei com que você e a mulher sejam inimigas uma da outra, e assim também serão inimigas a sua descendência e a descendência dela. Este esmagará a sua cabeça e você picará o calcanhar da descendência dela. Esse texto nos fala de Jesus. Esse texto nos fala do Salvador que viria pagar pelos nossos pecados. Esse texto revela toda a humildade do servo sofredor de Deus, do nosso Salvador, daquele que veio carregar os nossos pecados na cruz e cravá-los, para então brotar uma nova vida perdoada, uma nova vida onde feliz é aquele cujas maldades Deus perdoa e cujos pecados Ele apaga. Sim, queridos de Cristo Jesus, Deus perdoa os nossos pecados. Deus apaga as nossas transgressões perante Ele com a fé em Jesus Cristo. Confiar naquele que Deus enviou para ser o nosso Salvador. Por isso, é de grande importância o perdão na nossa vida. É de grande importância nós lembrarmos que para receber perdão é necessário reconhecer a culpa. Não é falta de força se reconhecer os pecados. Não é fraqueza nós dobrarmos os nossos joelhos, nos curvarmos perante Deus e reconhecermos os nossos pecados. Muito pelo contrário, isto mostra uma grande força, e somente podemos ter esta força vinda de Deus. Através do Espírito Santo, Deus nos convence dos nossos pecados e nos leva ao perdão, nos leva à salvação. Assim é importante nós lembrarmos agora as palavras do Antigo Testamento. Ezequiel capítulo 33, versículos 7 a 9. Porque esse texto também fala de perdão. Porque para haver perdão é necessário haver arrependimento. Eu vou reler o texto para nós. Agora, homem mortal, eu estou pondo você como vigia de toda a nação de Israel. Você dará a ele os avisos que eu lhe der. Se eu disser que um homem mau vai morrer, mas você não o avisar para que mude o seu modo de agir e assim salve a sua vida, aí ele morrerá sendo ainda pecador. Nesse caso, eu considerarei você como responsável pela morte dele. Porém, se você avisar o homem mau e ele não parar de pecar, ele morrerá como pecador, mas você viverá. Importante aqui quando diz, e ele, para avisá-lo para que mude o seu modo de agir, e então
salve a sua vida. Deus nos dá a sua palavra. Em sua palavra ele nos mostra o que é certo e o que é errado. Em sua palavra, Deus também nos revela o Salvador Jesus. E diz que todo aquele que crer em Jesus não morrerá, mas terá a vida eterna. Munidos destes ensinamentos, nós podemos ser como vigias, não para controlar a vida do nosso próximo, não para controlar a vida dos nossos filhos, mas sermos vigias para mostrar a necessidade de uma mudança divina, de vida, mostrar a necessidade do arrependimento. Como igreja cristã, nós devemos anunciar o amor de Deus, mas também como igreja cristã, nós devemos anunciar o que é errado perante Deus. E lembramos que a lei de Deus, ela é resumida em amar a Deus acima de todas as coisas, e isto quer dizer, não confiar em nada além de Deus para a nossa salvação, também para a nossa providência, e também amar o nosso próximo como a nós mesmos. Aliás, o texto de Romanos nos fala muito sobre o amor. Primeiro falando sobre a obediência às autoridades e depois falando sobre o amar ao próximo. E é extremamente importante que nós lembremos que o amor ao próximo também se manifesta no perdoar. Também se manifesta no apontar a necessidade do nosso próximo em que ele se arrependa e peça perdão. Não só nas coisas que fizeram contra nós, mas em todos os seus erros. Principalmente no erro de não ter a confiança única e exclusiva em Jesus como seu Salvador. Feliz aquele cujas maldades Deus perdoa e cujos pecados Ele apaga. Feliz aquele que o Senhor Deus não acusa de fazer coisas más e que não age com falsidade. Estas palavras do Salmo 32, elas devem estar a brilhar em nosso coração, porque quando nós confiamos em Deus como nosso único e suficiente Senhor, confiarmos em Cristo como nosso único e suficiente Salvador, nós confiamos que os nossos pecados são perdoados. Nós confiamos que nós temos uma nova vida, espiritualmente falando. Os nossos problemas podem continuar. As nossas alegrias também podem continuar. Mas se não houver o perdão em nosso coração, nós não teremos a certeza e a garantia da salvação eterna. Por isso, perdoar é um ato de fé. Pedir perdão é um ato de fé. E quando nós agimos com a fé neste grande e maravilhoso Deus, nós só podemos ser pessoas felizes. Quando nós falamos deste assunto do perdão, não tem como nós não lembrarmos da oração que Jesus ensinou o Pai Nosso, onde em uma das petições Jesus nos ensina: e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. É errado quem enxerga nesta petição uma condição para Deus nos perdoar. Me perdoe, Deus, quando eu perdoar o meu próximo. É errado enxergar assim. O correto para enxergarmos aqui é da seguinte maneira: eu quero perdoar o meu próximo
porque eu fui perdoado por Deus. No coração do cristão, não deveria passar o desejo ou o sentimento de não perdoar. Afinal, nós fomos perdoados de todos os nossos pecados. Não ficou nem umzinho para trás com a morte de Cristo na cruz. Ele perdoou todos. A nossa conta está paga. E então, ao olharmos para o nosso próximo, nós não deveríamos enxergar a falta de perdão a eles. Nós devemos perdoar. Jesus, no texto do Evangelho, diz: o que for ligado no céu será ligado na terra. Desculpe, o que for ligado na terra será ligado no céu, e o que for desligado na terra será desligado no céu. Aqui ele está falando sobre o que for perdoado na terra será perdoado no céu. Mas também é necessário que haja arrependimento, mudança de vida. Perdoar é algo que o cristão faz no campo espiritual. Perdoamos os pecados. Muitas vezes as consequências ficam. E nós então devemos aprender a lidar com isso. Que também as consequências dos nossos erros, dos nossos pecados, nós temos que aprender a lutar, a absorvê-las e viver com elas. O grande salmista Davi, que escreveu este salmo, abrindo o seu coração, também era pecador. Ele havia cometido um erro de adultério, seguido de assassinato, falta de amor ao próximo, o qual ele comenta que enquanto ele não confessou este pecado, a sua vida estava realmente pesada. Ele realmente estava sofrendo. E então, nos versículos 5 e 6, ele diz o que ele fez após o reconhecimento do erro. Então eu te confessei o meu pecado e não escondi a minha maldade. Resolvi confessar tudo a ti e tu perdoaste todos os meus pecados. Tu me perdoaste todos os meus pecados. Esta é a certeza que nós devemos ter do nosso Deus. Ele nos perdoa, ele nos salva, mas ele também não quer que nós continuemos no pecado, continuemos chafurdando na lama das coisas erradas. Deus não quer isso. Deus quer que a nossa luz brilhe para que outras pessoas também conheçam o amor salvador de Deus. Por isso, queridos de Cristo Jesus, como é maravilhoso vivermos o perdão de Deus. E como é maravilhoso nós também, como instrumentos de Deus, perdoarmos os pecados daqueles que se arrependem e buscam o Deus Salvador para ser o seu refúgio e a sua fortaleza. Que Deus, Espírito Santo, esteja a nos abençoar, a nos orientar, para vivermos sempre reconhecendo a nossa real situação neste mundo, que somos pobres e miseráveis pecadores, mas também olharmos para o grande amor de Deus, que com a sua morte na cruz, perdoou os nossos pecados e fez brotar uma nova vida em nossos corações. E vivendo assim, poderemos viver como lema da nossa igreja para este ano. Firmados em Cristo, vivemos e compartilhamos o amor cristão. Porque perdoar também é compartilhar o amor. Que Deus esteja a nos abençoar e nos orientar hoje e sempre. Amém. Convido todos a se colocarem em pé. Que a paz de Deus, que excede o nosso humano entendimento, guarde os nossos corações e nossas mentes em Cristo Jesus, o nosso Salvador. Amém.
congregação pode sentar. Neste momento nós vamos proceder com o recolhimento das ofertas. Durante nós vamos cantar o hino Tudo e refletimos brevemente no texto do Evangelho para este momento, Mateus 18, 11, que diz: porque o Filho do Homem veio salvar quem está perdido. A nossa motivação para ofertar sempre é baseada em Cristo Jesus, no que Ele fez por nós. Nossa oferta é um momento de gratidão, agradecermos a Deus por tudo que Ele fez por nós, principalmente por nos salvar, porque nós estávamos perdidos. Por isso, motivados pelo amor de Deus, aqueles que têm a sua oferta podem trazê-la, consagrá-la no altar de Deus. Pedimos que procedamos ali, evitando aí uma aglomeração na hora de virmos. Durante, cantamos o hino Tudo. Neste momento, queremos falar com nosso Deus em oração. Os pedidos da nossa congregação, queremos orar pela Emily Tolosa Pio dos Santos, que tem AME, atrofia muscular espinhal. Nesta última semana, nós vimos um vídeo no Instagram dos pais da Emily, dizendo que foi aprovado o remédio que ela precisa tomar, ali até os 2 anos de idade, que ela completa neste mês de setembro. E esse remédio custa $2 milhões, algo assim. Então, a Anvisa aprovou este remédio no Brasil, e aí a justiça, então, deu ali o ganho para eles, para tomarem o remédio. Então, eles aí estão dependendo ainda aí dessa decisão jurídica, para que possa. A campanha continua, porque precisam ainda de
de doações para todo o tratamento da pequena Emily, e o que foi arrecadado até a presente data será também repassado para o complemento do valor do remédio. Também queremos orar pelo Dr. Eldo Varros, que está com o coronavírus, Covid-19, internado, está passando bem, conversei com ele já, está tudo tranquilo. Continuamos orando pelo pastor Mário Marim, da Igreja Confessional da Colômbia, está passando por dificuldades, ele e a família, por causa da pandemia. Também queremos agradecer pela viagem do Arno e da Evandra para Maringá, foram na sexta-feira para lá, foi tudo bem na viagem deles. Eles foram visitar o pai da Evandra, o seu Irineu Montoro, que tem uma doença degenerativa, então nós queremos orar por ele e também pelo Sidney. Então ambos têm uma doença degenerativa, queremos estar orando a Deus que esteja abençoando eles. Também agradecer, um agradecimento, porque o pai do Elton aceitou fazer uma operação, o Emílio Albrecht, e eles estão em viagem para São Paulo para o procedimento. Queremos pedir a bênção do Senhor na viagem, também na cirurgia, e agradecer que o pai do Elton aceitou fazer essa cirurgia. Também orarmos pelo seu Benedito, pai da Luciene, que está passando mal. Então, pedir que Deus esteja abençoando, fortalecendo ele. Também pelo aniversário do Felipe Rafael, no dia de hoje. Que Deus esteja continuando a abençoar ele com seu amor e a sua graça. Convido todos a se colocarem em pé, falarmos com o nosso Deus em oração, e após a oração proferida pelo pastor, oramos todos juntos o Pai Nosso. Onipotente e eterno Deus, querido Pai Celeste, nós te somos infinitamente gratos por todas as bênçãos que tu derramaste de forma tão maravilhosa em nossa vida. Obrigado, Senhor, pelos nossos familiares, nossos amigos, nossa vida, nossa saúde, os nossos bens, nosso trabalho, enfim, Senhor, tudo que temos e tudo que somos, pois tudo isto vem das tuas mãos. Mas, sobretudo, Senhor, queremos te agradecer pela fé em teu Filho Jesus Cristo. Fé esta que nos aponta para a certeza do perdão de todos os nossos pecados. Por isso, querido Deus, queremos te pedir que continues a abençoar a tua igreja, para que ela anuncie a tua mensagem de forma clara, de forma pura, anunciando sempre a necessidade do arrependimento e da confiança em Jesus como o nosso único e suficiente Salvador. Também pedimos pelas autoridades dos nossos municípios, estados, países, em todo o mundo, para que possam realmente exercerem esta autoridade para o bem-estar de toda a população. Como nós ouvimos na leitura de Romanos capítulo 13, é necessário honrarmos e respeitarmos as autoridades, e é necessário também as autoridades fazerem o seu serviço de teus representantes aqui neste mundo, visando o bem de todos. Por isso, imprima no coração de todos os homens estas qualidades ou estas buscas de honra às autoridades e às autoridades de cumprirem com o seu chamado, com o seu serviço, de serem realmente pessoas que visem o bem-estar de todas as pessoas que estão sob a sua autoridade. Também queremos orar por causa desta pandemia em que estamos enfrentando do coronavírus, que já fez tantas vítimas fatais, tantas pessoas já foram contaminadas por este vírus e carregam sequelas em suas vidas. Também na nossa sociedade, na nossa vida social, também enfrentamos diversas mudanças por causa desta pandemia. Mas, Senhor, nós te agradecemos, porque o teu amor continua o mesmo. A salvação continua no mesmo lugar, em Cristo Jesus. Obrigado, Senhor, por este momento do retorno dos cultos presenciais da Igreja Evangélica Luterana do Brasil em Primavera do Leste. Proteja-nos, Senhor, de um eventual contágio
Abençoa-nos, Senhor, também em todos os nossos procedimentos, evitando qualquer coisa que possa nos colocar em risco. Também, Senhor, pedimos pelo Dr. Eldo, que está internado com este vírus, pedimos que Tu continues a abençoá-lo, a fortalecê-lo. Também oramos, Senhor, pelo pastor Mário Marim, da Igreja Confessional da Colômbia, e toda a sua família. Estão passando por dificuldades materiais, financeiras, por causa desta pandemia. Pedimos que a Tua mão esteja sobre eles, a abençoá-los, fortalecê-los. Olhe e abençoe, Senhor, também o Sidney e o seu Irineu Montoro, que possuem doenças degenerativas. Com o Teu amor, esteja a cobrir-lhes com a certeza do perdão dos seus pecados, a certeza de que Jesus é o seu Salvador, e se for da Tua vontade, Senhor, que eles possam ser curados. Querido Deus, nós queremos também orar pela pequena Emily, que tem atrofia muscular espinhal. Tu sabes, Senhor, a sua situação. Te agradecemos, Senhor, a decisão da Anvisa de possibilitar que o remédio para o tratamento desta doença possa ser ministrado aqui no Brasil, e que este remédio também possa chegar a ela e tantas outras crianças que têm até os 2 anos para tomá-lo. Abençoe, Senhor, para que elas possam receber esta bênção provinda das Tuas mãos e do Teu cuidado. Querido Deus, queremos Te agradecer, porque o seu Emílio aceitou fazer a operação que ele necessita. E pedimos, Senhor, que estejas a abençoar a sua viagem para São Paulo com os seus familiares para este procedimento cirúrgico. E esteja abençoando este momento para que tudo de bom possa ocorrer na vida deste teu filho. Olhe e abençoe também o seu Benedito, pai da Luciene, que está passando mal. Pedimos que a tua mão esteja sobre ele, encaminhando-o também para que possa encontrar o tratamento para este mal que está na sua vida. Te agradecemos, Senhor, pela viagem do Arno e da Evandra, que foi tudo bem, para Maringá. Pedimos que continues a abençoá-los, fortalecê-los e motivá-los a continuar testemunhando o teu amor e a tua graça. Também te agradecemos pelo aniversário do Felipe e Rafael no dia de hoje. Continue, Senhor, a encher de bênçãos este teu filho, este teu servo. Tudo isto, Senhor, que nós oramos, nós colocamos em nome e por amor de Jesus, o nosso Salvador, que nos ensinou a orar dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei, isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória minha. E semelhantemente também, depois da ceia, tomou o cálice e, tendo dado graças, o entregou, dizendo: Bebei todos deste, este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós para a remissão dos pecados. Fazei isto quantas vezes o beberdes em memória minha. A paz do Senhor seja convosco para sempre. Amém. Thank you.
Igreja Evangélica Luterana do Brasil crê, ensina e confessa que na Santa Ceia, juntamente com o pão e o vinho, estão presentes o corpo e o sangue de Cristo, dado e derramado para o perdão dos pecados. E convida a participar da mesma aqueles que creem neste ensino, lembrando as palavras do apóstolo Paulo, registradas em Romanos 11, 28 e 29. Portanto, que cada um examine a sua consciência e então coma do pão e beba do cálice, pois a pessoa que comer do pão ou beber do cálice, sem reconhecer que se trata do corpo do Senhor, estará sendo julgada ao comer e beber para o seu próprio castigo. Congregação, pode sentar. A nossa distribuição da Santa Ceia sofrerá uma pequena alteração da seguinte maneira. Então, somente eu irei distribuir os elementos para vocês. Ao final, então, o Alexandre irá entregar a ceia para mim. E nós fizemos marcações aqui na frente, são 6 marcações que nós pedimos que respeite para dar 1,5 metro de isolamento, também evitar ali a aglomeração na fila. E o Felipe estará no primeiro banco com o álcool gel. Quem quiser passar o álcool gel antes do momento da ceia, pode chegar ali no Felipe, que ele estará distribuindo aí para a higienização das mãos. Vinde, pois, tudo está preparado. Durante, cantamos os cânticos que serão projetados. Em espírito, em verdade, te adoramos, em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos, rei dos reis. Perdidos procurando sair, procurando respostas por quê. E quem busca a verdade longe da escritura, o destino é continuar sem saber. Não faça perguntas onde não há respostas. Olhe para onde há solução. Olhe para o caminho, a verdade e a vida. O caminho está perto do chão. É em Cristo que a vida passa a ser mais segura. E só nele pode haver salvação. Não faça perguntas onde não há resposta. Olhe para onde há solução. Olhe para o caminho, a verdade e a vida. Chance de ter salvação. Não rejeite mais Cristo.
só nele sua cruz traz perdão. Não faça perguntas onde não há resposta, olhe para onde há solução. Olhe para o caminho, a verdade e a vida, em Cristo dentro do coração. Dentro do coração, o meu prazer. Os que amam a Deus serão iguais ao brilho do sol ao amanhecer. Os que amam a Deus serão iguais ao brilho do sol ao amanhecer. Leva a sua aparecer.
Todas as vezes que comerdes desse pão e beberdes desse cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Demos graças a Deus e oremos. Vos coloqueis em pé. Onipotente e eterno Deus, querido Pai Celeste, nós te somos gratos por todas as bênçãos que tu tão maravilhosamente derramaste sobre a nossa vida, principalmente neste momento em que pudemos receber a ceia, receber o perdão e o fortalecimento da fé. Conduze-nos, Senhor, para, fortalecidos nesta fé, amarmos a ti acima de todas as coisas e amarmos o nosso próximo como a nós mesmos. Em nome e por amor de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Recebam todos a bênção do Senhor. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Amém. Podeis sentar. Novamente o nosso cordial bom dia a todos, a este nosso primeiro culto presencial, aí após o fechamento das igrejas, das congregações. Realmente desejamos que Deus esteja nos abençoando, nos fortalecendo neste nosso novo caminhar. Realmente clamamos a Deus que essas situações melhorem, também para que nós possamos sem estas restrições, podermos continuar a nossa vida de louvor e adoração a Deus. Por enquanto, o decreto municipal, ele mantém os cultos quartas, quintas e domingos. Então, nós vamos continuar mantendo o nosso culto presencial no domingo de manhã, culto gravado, tanto estamos gravando. Hoje ainda vamos estar colocando ele no YouTube para poder colocarmos na página da congregação no Facebook, para aqueles que não puderam estar conosco aqui no culto presencial, também possam acompanhá-lo dos seus lares. Os nossos avisos seguem conforme a nossa programação, então já é tradicional aí nesse período da pandemia. Terça-feira, 19h30, nós teremos estudo bíblico pelo Google Meet. Quarta-feira, o momento devocional transmitido pelo Facebook da congregação. Quinta-feira, reunião de jovens, 19h30 também pelo Google Meet. Sábado, instrução de confirmandos, 9h da manhã pelo Google Meet. E o culto, no próximo domingo, às 8h. Lembramos os pedidos de devocionário, 5 minutos com Jesus e Castelo Forte, até o dia 27/9, pedido e pagamento, R$25. Podem ser feitos comigo ou com a Adriana, ali pelo WhatsApp. Tá? Podem entrar em contato com a Adriana ou comigo fazendo o pedido. E aí o pagamento a gente vê, então, para como nós vamos poder fazer este acerto. E também lembramos a campanha Como Eu Amo o Teu Templo. Continua aí esta nossa campanha, que todos vocês já sabem, já conhecem. Então nós vamos estar também depois no grupo da comunidade, mandando ali o texto novamente para vocês. Esses são os nossos avisos. Nós desejamos que Deus vos fortaleça, vos abençoe, que realmente nós possamos estar aí voltando as nossas atividades, voltando o nosso cultuar na casa de Deus, firmados e fortalecidos no nosso Salvador Jesus. Concluímos esse nosso momento de culto cantando o hino Quero Te Dar a Paz, e infelizmente nós temos que, não podemos seguir o nosso costume de nos dar a paz de Cristo. Mas fica o desejo a todos da paz de Cristo. Que todos tenham um abençoado domingo, também amanhã um abençoado feriado. Senhor,